Pessoal, então acompanhem lá com a Pro. No conteúdo de ciências, então, nós estudamos sobre insolúvel, solúvel, densidade, objetos que flutuam, objetos que não flutuam. Nós estudamos sobre o empuxo, que é a força, né, de atração que permite que o submarino ele afunde. Nós estudamos sobre os materiais que possuem resistência, elasticidade, plasticidade, transparência. E estudamos também sobre o magnetismo, o ímã, e principalmente sobre a eletricidade, certo? Que transmite calor, os produtos que não transmitem calor. Então, todo este conteúdo está presente nesta revisão aqui. Todos estão com a revisão em mãos? Sim, professora. Então, observem lá no primeiro exercício. Os objetos que utilizamos em nosso dia a dia são feitos de diferentes materiais que possuem propriedades específicas, como a resistência, a elasticidade, a permeabilidade, a plasticidade e a transparência. Observe as imagens a seguir e associe a imagem com a propriedade que lhe é mais característica. Então, nós temos ali, quais são as imagens que vocês estão observando na revisão? Uma garrafa de vidro, filtro de tecido, massa de fumar, banco de madeira, extensor extensor de borracha. Isso mesmo, esse extensor de borracha é para quem faz ginástica, né? Exercício físico, que auxilia nos movimentos para que você possua resistência. Então, o que que vocês irão fazer neste exercício? Identificar qual é o material que possui resistência, que é resistente. Você vai escrever o nome do material aqui em frente à palavra resistência. Qual que possui elasticidade, que é elástico, que nós acabamos de falar. Você vai escrever o O nome do material. extensor. Isso. Plasticidade, que você pode modelar, que você pode moldar. Pasta de modelar. Transparência. Garrafa de vidro. E por último, a permeabilidade. Não, filtro de tecido. Isso mesmo. Então você irá nomear, colocar o nome de cada objeto, de cada Tá, imagem, prof. na frente da palavra que é proporcionado por este tipo de material. Ok? Espera só um pouquinho, professor. Eu tinha essa ativa. Eu só quero aproveitar para perguntar o que que é grego, ó? Que tá ali no chat, eu não entendi, foi nada. Será que eu tenho que falar grego? Será que eu tenho que falar grego? Não. Será que eu tenho que falar grego? Grego A é E. É grego. Ah, tá, agora eu entendi. Professor, está com uma tela branca, só branca. É, porque eu estou abrindo aqui o compartilhamento novamente. Por quê? Apareceu? Não, ainda não está aparecendo mais. Agora Pronto. deixa eu ver. É, agora tá você. Tá, só um minutinho. Sai e entra de novo, prof. Ô, professora, eu posso ir beber água? Pode. Tá bom. Agora apareceu o conteúdo? Sim. Então vamos lá. Então, qual foi o objeto que vocês colocaram, caracterizaram como resistente, um objeto que possui resistência? Banco de madeira. Isso mesmo, banco de madeira. E o objeto que possui plasticidade, que você pode moldar, modelar. Massa de modelar. Ótimo. Cadê o restante da turma? Tá.
Agora, qual é o objeto que tem como característica a elasticidade? Extensor de borracha. Elasticidade, extensor de borracha. Extensor de borracha. Madeira e transparência, garrafa de vidro. E o objeto que possui como característica a transparência? Garrafa de vidro. Ótimo, muito bem. E por último, um objeto que é permeável. O que, que é um objeto permeável? É filtro de tecido. Então, o que, que significa a palavra permeável? Alguém sabe? Não sei. Que o líquido passa por ele, né? Que é absorvido por ele, que é permeável, que o líquido passa, que ele não segura o líquido. É igual o coador de café, é o que está ali no desenho. O líquido passa por ele, certo? Uhum. Lá no exercício 2, lembrando-se das propriedades dos materiais, analise a imagem abaixo e as frases a seguir. Então, assinale as alternativas corretas. Qual a imagem que vocês estão observando aí? É o menino numa prancha no mar. Isso mesmo, ele está sobre uma prancha, certo? A prancha não afunda porque a pessoa está remando e isso ajuda a manter ela sobre a água? Não. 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 Para que um objeto flutue sobre a água, seu peso deve ser menor do que o empuxo, uma força que age no sentido contrário ao peso do objeto? Não. Sim. Pensem lá. O que, não, que vocês acham que é? Prof, não. Só porque... Pensem lá. Sim, não. Pra vocês pensarem um pouquinho. Não. Sim, prof. Pra mim, não. Professora, onde você está? Oi, oi, oi. Exercício 2. Não. Ciências. Professor. Vamos voltar lá no conteúdo sobre o empuxo. Peguem o material de vocês. Lá na página, vamos ver aqui, para que vocês tenham a compreensão. Lá na página 7. Pronto. Oi. Já terminei de ciências, tá? Ok. História. Observe lá. Depois você acompanha, João, vê se tá tudo certinho, tá? Lá no final da página 7, Henrico e Duda, vocês que ficaram debatendo, tem um parágrafo que está explicando sobre o empuxo. Faça a leitura dele. Eu leio, calma aí. No final da página 7 de ciências? Isso. Deixa eu achar aqui, ciências, página 7. Tá. Isso acontece porque na água existe uma força chamada empuxo, que age no sentido contrário ao peso de um objeto. Quanto mais a água é descolada pelo objeto, deslocada pela força do objeto, maior é a força do empuxo na situação representada acima. A bolinha sofre um empuxo menor, pois desloca pouca água. Contudo, quando o formato muda para barco, este desloca uma quantidade maior de água e o empuxo fica maior que o peso. Desse modo, o papel alumínio flutua. Então, observem lá. Para que um objeto flutue sobre a água, seu peso deve ser menor do que o empuxo. Então, uma coisa que acha. Isso mesmo, você acertou, Henrique. O que por eu quê? Falei? Por quê? Preste atenção. Aqui, vocês observam no livro didático de vocês a experiência que eles fizeram. Amassaram uma bolinha de alumínio e jogou na água. Ela amassada, o papel alumínio amassado, ele se torna mais pesado. Então, o empuxo da água, o que aconteceu?
a força da água não conseguiu manter essa bolinha sobre a água, então ela afundou. Contrário do mesmo papel, do mesmo tamanho do papel, confeccionado em um barquinho. Por quê? Porque ele ficou bem leve e ele ficou sobre a água. Então, a segunda alternativa, ela está correta. A mesma coisa se vocês observarem a densidade no início da página 7. Que tem uma bola... Isso que eu levei em consideração, prof. Porque quando algo isso mesmo. É mais denso que a água, afunda. Eu levei a... Ele vai afundar. Entendi. Por exemplo, ali, você tem uma moeda e uma bola de vôlei. Mesmo a moeda sendo muito menor que a bola de vôlei, ela é mais pesada do que a bola. Por quê? Porque a bola está cheia de ar dentro e ela é leve, ela vai flutuar. Professora, uma correção. Tá, assinale as alternativas corretas. Sim, meu amor, é o que está escrito. Então, mas é só uma? Mas a gente assinala não, as... tem mais do que uma. A terceira, a prancha flutuaria independentemente do material de que fosse feita, pois o seu formato garante que o peso seja distribuído na superfície da água? Não, né? Porque é um material específico que está... Vai que a prancha de papel mesmo. Então, ela está errada. E a última alternativa, a prancha não afunda em razão de seu formato e do material leve do qual é feita? Sim, está correto, certo? Então, nós temos duas alternativas corretas. A segunda e a última alternativa. Lá no exercício 3, os objetos que utilizamos no dia a dia são feitos de diversos materiais que possuem propriedades diferentes. De acordo com esta informação, assinale as alternativas verdadeiras. Novamente, façam a leitura e imagine o que vocês acham como verdadeiro e assinale. Mas, tipo... É que não é pessoal, né, prof? Não é pessoal. Nós iremos conversar depois, mas eu quero que vocês cheguem à conclusão de vocês. Se preciso for, pode procurar recurso no material didático. Acabei. Nossa! O quê? Na verdade, eu acabei só o exercício. Ah, tá. Eu já tava te falando. Ah, não, tá. Qual a conclusão que vocês chegaram? A primeira, a terceira e a quarta. Não, a primeira, a terceira e a quarta. Obrigado. Terminei. Olha, a Olivia já deu a dica ali, então nem precisei pensar tanto, entendeu? Ela fala, vou falar aqui. Eu preciso. Então vamos lá, pessoal.
As roupas feitas de lã ajudam a evitar a perda do calor do nosso corpo, pois a lã é um mau condutor de calor. Sim, ela não deixa passar o calor, né? Ela é considerada um mau condutor. Então, essa frase está correta. As roupas feitas de lã esquentam o nosso corpo, porque são excelentes condutores de calor. Não. Se a anterior disse que ela é um mau condutor e está certo, essa não está correta. O cabo de metal da panela conduz o calor e queima a mão da pessoa. Por isso, deve-se utilizar uma luva ou um pano ao pegar esse tipo de panela. Se for de metal, é verdade. Se for de metal, é verdade. Isso mesmo, está dizendo aqui que o cabo é de metal. Então, essa informação está correta. O metal, ele é um excelente transmissor de calor. Então, esquenta muito rápido. O cabo de plástico da frigideira isola o calor. Por isso, podemos segurar diretamente em seu cabo. Sim. Sim, o plástico, ele é um mau condutor, certo? Tanto é que os fios de energia elétrica, por fora, eles são revestidos de plástico, justamente para que não ocorra o choque, certo? Sim. A colher de pau não é um isolante térmico e só pode ser usada para preparar alimentos em baixas temperaturas. Mentira. Mentira. Isso mesmo, nós utilizamos a colher de pau para cozinhar, né? Ela altas temperaturas. Isso mesmo, ela é um isolante térmico, então você pode cozinhar, manusear os alimentos ali no fogo com ela e você não irá queimar as mãos. Certo? É solúvel, é que se mistura com água, certo? Isso. Lá no exercício 4, explique o que é uma substância solúvel e dê exemplo. Desenhe uma substância. Oxi. E dê exemplo. Assim. Você irá explicar o que é uma substância solúvel e dar um exemplo. Você pode também utilizar o material, tá, para consulta. Solubilidade nós temos lá na página 9. Professor, a quarentena está fazendo ficar meio velha da praça nossa, sabe? Eu fico meio... Página 9? Isso, não está ouvindo direito, Henrico? Não. Não. Hoje a gente estava no almoço, né? Daí eles estavam conversando, sei lá com o que era. Falaram que ia com véu na cabeça e eu entendi velha, e eu entendi vela. E tá sendo assim todo dia, entendeu, prof? Página 9 de ciências, professora? Isso, lá na página 9 está explicando sobre a solubilidade. Prof, corante se mistura com água, né? Sim. Ele é solúvel. Porque a água se transforma, muda de cor quando você mistura, certo? Ô, professora, a resposta da 4 é assim. A propriedade que as substâncias têm de se dissolver ou não em determinada quantidade ou de outra substância, em geral a água, é chamada de solubilidade, né? Isso, mas você pode resumir esta resposta como uma resposta tua. O que é uma substância solúvel? É quando esta substância faz o que na água? Quando a substância se dissolve na água. Se dissolve, né? Ela é dissolvida. Então, se mistura. Então, por exemplo, o óleo e a água é insolúvel, porque óleo e água não se misturam, certo? Agora, a água e o açúcar é solúvel, se dissolve. A água e o sal é solúvel. A água e o bicarbonato, solúvel, porque quando você vai misturar lá, você compra o Eno na farmácia, que é aquele pozinho para ajudar na digestão, quando você coloca ele na água, ele se dissolve, certo?
Então, você pode dar exemplos. É para ser, tipo assim, cite exemplo de materiais que são atraídos pelo ímã, mas vai ser, tipo assim, metal e aço, ou vai ter que colocar, tipo, coisas que são feitas... Exemplos na página 22. E também você não precisa colocar, por exemplo, a geladeira, porque ela é de metal. Você pode colocar o metal, o aço, o alumínio. É, metal, aço, alumínio. Isso. Você pode falar, o ferro e outro ímã. Mas também você pode falar todos os objetos que têm ferro são atraídos por ímã. Isso, você não precisa especificar qual é o objeto, por exemplo... É a panela, a garrafa, a geladeira, entendeu? Acabei a revisão, prof. Eu já acabei todas as revisões. Prof, eu vou no banheiro rapidinho, tá? Ok. Tia, que página mesmo que tem a 4 e a 5, essas coisas? Página 9. Tá. Até a página 11 do Dinha tem sobre solubilidade e insolubilidade. Tá bom, prof. Obrigada. Obrigada. Prof, eu já estamos lá em história te esperando. Que bom. Tentando fazer também. Ótimo. Professora, acabei a revisão. Muito bem, pode pegar de história se você quiser também. Uhum. Ô, professora. Se duvidar, a gente vai conseguir... Pronto, voltei. A gente vai fazer história? Sim. Vamos concluir ciências agora, né? Tem alunos que ainda não concluíram. Mas ainda vai sobrar um tempinho para que nós possamos explicar história também. Prof, já a gente acaba a primeira matéria da aula 2h20, um pouquinho antes, um pouquinho a mais, geralmente é um pouquinho a mais. E a gente acabou toda a matéria da aula virtual, assim, em, tipo, 2h25. É porque é a sua revisão, né? Não são muitos conteúdos. Eu gosto de quando, tipo, tá revisando, porque é muito rápido. Conseguiram responder, então, o exercício 4? O que é uma substância solúvel? Quem respondeu? Pode ser corante. Substância solúvel é o que se mistura com a água. Exemplo, isso corante, açúcar, sal. Açúcar, eu coloquei água e açúcar. Sal, açúcar, corante, muito bem. Insolúvel é quando a substância não se mistura com a água. Exemplo, o óleo. Isso mesmo. Ok? E insolúvel é o contrário. A Isa e a Lua estão tirando foto no meio da aula. Ah, essas duas juntas é uma piada, né? É que você estava assim, ó.
Olha, meu ring light tem um espelho. Ah, entendi. A gente tá se vendo. Admirando. Ok? Pronto, vou beber água, já volto, tá? Tá. E quais são os exemplos de materiais atraídos pelo ímã? É aço, metal e alumínio. Aço, ferro. É. Metal. Aço, metal e alumínio. Muito bem. Não, e ferro também. Ferro. Ok. Alguma dúvida? Não. Tranquilo, né? Uhum. Ótimo. Professor, então agora... antes de começar a história, posso ir no banheiro? Pode. Oxe, quem tá com a câmera preta? Ah, tá, prof. Oi, prof. Cadê o Enzo? Oi, prof. Ai, eu não tô conseguindo ligar minha câmera, prof. Oi, Enzo, tudo bem? Uau. Oi, prof. Que saudades de você. É? Resolveu aparecer, Margarido? Resolvi. Que bom. Tem que entrar na aula todos os dias. Ô, prof, eu só não vou vir entrar na aula de matemática e português porque eu faço professora particular e já fiz tudo dessa semana e às vezes eu vou atrasar um pouquinho na aula de inglês porque segunda-feira que é a aula de inglês, que é onde eu faço a professora particular também, então eu vou atrasar um pouquinho. Na aula? Ok, tudo bem. Pois eu na aula? Que você esteja presente. Prof. Oi, Cadu. Depois da revisão de ciência, vai ter que... A sua aluna nova chegou. História. Agora, Cadu, é a revisão de história que eu vou orientar vocês, tá? Que seria a aula que vocês teriam depois da aula virtual. Ô, prof, então a revisão não vai ser aula virtual? História não, essa seria a terceira aula. Ô, prof, tá chegando meu aniversário. É sábado. Vai ficar mais velho, né? É. Eu vou fazer 10. Olha aqui, a sua aluna Miri. Uma década, hein, Enzo? Oi, Amília. A aluna Miri chegou. O ano Cadê? Passou voando. Oi, Bruninha. Oi. Tudo bem? Sim. Você não acha que você está atrasada para a aula, não, Bruna? Enzo, nós fizemos a revisão de língua portuguesa. Bom, você já fez língua portuguesa, já. Que você disse, né? E matemática também. Nós fizemos agora há pouquinho a revisão de ciências. Ciências? Isso. E se você não acompanhou porque você entrou agora, depois você acessa a gravação que você terá lá a explicação. E agora, eu irei orientar os alunos para a revisão de história. Se você disse que a história não seria aula virtual... Você está com ela em mãos? Não, professora. Você disse que não ia ser aula virtual. Sim, Olivia, mas como nós temos tempo, eu posso orientar vocês. Ok. Enzo, você está com a revisão em mãos?
A revisão, prof, eu tô, por quê? A de história? A de história, sim. Então, porque agora nós iremos trabalhar com ela, tá? Ah. Deixa eu só tentar compartilhar a minha tela aqui. Todos estão com a revisão de história, quinto ano? Sim. Sim? Sim. Deixa eu só... Ah, não, prof, acabei. Calma aí. Prof, eu vou pedir para minha mãe imprimir, espera aí. Tá. Ô, prof, eu vou deixar meu microfone desligado, eu só vou ligar ele na hora que eu vou falar ou dúvida, tá? Pra tudo melhorar. Bem. Tudo bem. Todo mundo tem história, eu acho. Sim. A Bruna está. A Bruna disse que ela é comilona, porque ela é comilona, por isso ela tá em história. Pro, quando a gente vai começar a história, tá? Já começou. Agora. Então, vamos lá, pessoal. Acompanhando, então, que nós temos este tempo, né, livre, porque já terminamos as revisões. Vamos fazer também a de história, que seria aquela aula extra que vocês deveriam fazer após a aula virtual. Aqui nós iremos trabalhar sobre cidadania, sobre as diversas culturas, certo? Lembram do conteúdo? Sobre as leis romanas, as leis de Roma, a questão das 12 tábuas que eles utilizaram para desenvolver as leis, e também explicar por que, que é importante o trabalho em grupo. Lembra da importância de ser cidadão, os direitos e os deveres dos cidadãos? Então, nós iremos resgatar este conteúdo agora. Se vocês tiverem dúvida, pode abrir o conteúdo lá do material didático para acompanharmos juntos, certo? Primeiro exercício. A respeito das diversas culturas existentes, assinale a alternativa correta. Então, acompanhe lá comigo. É só uma, né? Não há conflitos de ideias entre as culturas, pois todas comportam-se da mesma maneira e possuem as mesmas tradições. Super falso! Super falso! Então, vocês irão analisar, está correto? As culturas são todas iguais? Os povos têm os mesmos costumes? Por exemplo, não existe diferença? O cachorro-quente brasileiro tem um monte de coisa, mas a capaz de Para os Estados Unidos é só pão e salsicha, e às vezes não molho. Então, a mesma coisa é a pizza italiana, né? Diferente daqui do Brasil. Então, cada um tem uma cultura, tem um modo diferente de ser, de conversar, de se comunicar, de se expressar. Então, essa alternativa, ela se torna falsa. Culturas diferentes não se relacionam entre si e não apresentam nenhuma característica em comum. Não. Ô, prof, mas qual que tá certo, qual que tá errado? Eu não tô... Então, agora, nós chegamos à conclusão que a primeira está errada. Uhum. Porque... Cada um tem seu jeito, cada um tem sua cultura. Tá, e qual que é o resto, prof? A segunda, estamos na segunda alternativa. Culturas diferentes não se relacionam entre si e não apresentam nenhuma característica em comum. Falsa. Falsa. Sim, porque nós sempre retomamos um pouquinho de do costume de um para o outro, né? Existe sim uma relação. Existe a relação entre as culturas. Então, essa alternativa, ela também está falsa. Existe... Ah, prof, FV? Tem que ser F ou V ali? Não, você vai assinalar a alternativa correta. Nós dizemos que até agora as duas primeiras são falsas. Existe uma grande diversidade de culturas e todas elas devem ser respeitadas. Sim. Sim. Sim.
E a última, não há nenhuma possibilidade de comunicação entre culturas diferentes. Não, falso. Totalmente falso. Errado, né? Porque você viaja para outro país e você consegue tranquilamente você se encontrar na cidade. Isso. Então, a única alternativa correta é a alternativa... A terceira alternativa, ou a penúltima. Lá no exercício 2. De acordo com seus estudos, assinale a alternativa que apresenta o significado de cidadania. Então, vocês irão pegar lá no material de vocês e revisar e entender o que é ser cidadão. O que é o significado de cidadania? Pode falar, prof? Pode. Ter os seus direitos, tipo, de votar, deixa eu pensar em outra coisa, como é que eu posso dizer? De votar, não sei como dizer mais. Escolher, no caso, Henrico, escolher. No caso, ter trabalho, ter profissão. Isso é cidadania. Isso é para as pessoas, para... Professor, deixa eu perguntar. As leis de Roma foram em blocos de madeira ou de foram escritas em blocos de madeira? Procura lá no teu conteúdo, Olivia. Lá naquela parte que você está falando das 12 tábuas. Eu também, porque eu falo bebê também. Eu vi uma foto de bebê. Oh, meu Deus. Dá vontade de morder, não dá, Olivia? Uhum. Ou você não tá nem aí, já perdeu a graça já. Hoje, quando eu fui no banheiro, eu cheguei e falei, ô, coisa linda. Então, pessoal, lá na página 5 em história, nós temos exatamente a definição de cidadania. Então, observem as alternativas e veja qual está correta. Refere-se ao conjunto de todas as ações humanas? Não. Né? Porque dependendo da ação que você faz, você não está praticando bem. Então, não é correto. Faz referência ao conjunto de direitos e deveres dos cidadãos, cujo objetivo é garantir a boa convivência em sociedade? Sim, prof. Sim. Vamos observar as outras também. Trata-se do conjunto de documentos pessoais que todo cidadão deve possuir, do qual fazem parte a certidão de nascimento e a carteira de identidade, por exemplo? Não. Estamos falando aqui de documentos pessoais, certo? Refere-se ao conjunto de direitos dos cidadãos, mas não envolve seus respectivos deveres? Não também. Não, porque para você ser cidadão, você tem que ter direitos, mas também você tem que cumprir os seus deveres, certo? Então, a alternativa correta qual que é? Só a segunda. Isso mesmo, a segunda alternativa. Faz referência ao conjunto de direitos e deveres dos cidadãos, cujo objetivo é garantir a boa convivência em sociedade. Porque lá está escrito assim, cidadania. É o conjunto de direitos e deveres dos cidadãos, tendo como objetivo a boa convivência em sociedade. No exercício da cidadania, os cidadãos participam das decisões que envolvem a sociedade e praticam ações que beneficiam a vida das pessoas que fazem parte desse grupo. Então, você tem direitos, mas você também tem deveres. Certo? Ô, professora. Oi. Você pode explicar quatro, que eu não entendi. Ok, vamos chegar lá. Lá no exercício 3, a respeito do estabelecimento de leis escritas em Roma, classifique as afirmativas em verdadeiras ou falsas. O registro escrito das leis contribuiu para que a população conhecesse melhor os seus direitos. Pro, acho que é verdadeiro. Verdadeiro. Então, coloque lá a alternativa. Qual, prof, que é verdadeiro? A primeira. Lá na segunda alternativa. Para que todos pudessem ter acesso ao registro escrito das leis, elas foram gravadas em blocos de madeira que foram expostos em um espaço público. Não. Sim.
As leis de Roma. Vocês acham que é verdadeiro ou que é falso? Eu acho que é verdadeiro. Verdadeiro. É falso. Por que que é falsa? Hã? Observem lá na página 9. Gente, prof, calma aí. A primeira e a segunda são verdadeiras, certo? Sim. Por que que a segunda é verdadeira? Porque antigamente, bem no início, realmente, as leis, as pessoas não tinham conhecimento. Fizeram lá uma quantidade de leis e ninguém sabia quais eram os seus direitos, os seus deveres e ficavam sem saber coisa nenhuma. Porém, as leis romanas, por não serem registradas, ficavam as pessoas sem saber, sem a definição correta do que podiam não fazer. Porém, os romanos se organizaram para que essas leis fossem escritas e que ficassem visivelmente disponível para as pessoas. Então, eles dividiram em 12 partes gravadas em madeira e afixadas em um espaço público, como está na imagem da página 9. Assim, todos tinham o conhecimento dos seus direitos e dos seus deveres. Então, a primeira alternativa é verdadeira, a segunda também é verdadeira, certo? As leis romanas ficaram conhecidas como leis das 12 tábuas por terem sido gravados em 12 blocos de madeira? Verdadeiro. Verdadeiro também. O estabelecimento de leis escritas foi um empecilho para a conquista da cidadania em Roma? Falso. Por quê? Porque a partir do momento que as pessoas tomaram conhecimento dos seus direitos e deveres, tudo ficou mais tranquilo, mais claro, certo? Então, não foi nenhum empecilho, muito pelo contrário. Foi uma ajuda que os povos romanos tiveram para conhecer seus direitos e seus deveres e praticar, desse modo, a cidadania. Ok? Então, ficou V, V, V e F, a sequência. Lá no exercício 4, complete cada um dos avanços na questão da cidadania com a sociedade que o desenvolveu. Os direitos e deveres dos cidadãos foram registrados em 12 tábuas de madeira fixadas em local público para que todos pudessem consultar. Quem foi que desenvolveu isso? A Roma. Os romanos. Os romanos. Certo? Então, vocês vão responder lá. Romanos. Espera aí, prof. Os cidadãos se reuniam em praça pública para discutir os problemas da cidade e votar em soluções. Os atenienses, certo? Espera aí, prof. Prof, atenienses é com quê? S. S. O imperador Ashoka elaborou 33 instruções com o objetivo de estimular a paz e a liberdade entre os povos. Indianos, Sivani. Isso mesmo, os indianos. Só quem é o mais intervenção. Ok? A Duda e a Ana entenderam. Agora, por que que o trabalho em grupo é importante? Aí é resposta pessoal. Pois termina mais rápido. O que mais? Porque ajudando o outro é sempre melhor. Porque quando você ajuda, você está praticando a cidadania? O que mais? É porque é mais divertido também. Pois ajuda no outro, você tem mais amigos. Isso, você pratica a cidadania, pratica boa ação, a democracia está presente, porque não é só a vontade de um, a opinião de um que está presente, certo? Que prevalece.
que o trabalho em grupo, ele fortifica os laços, os vínculos. Então, são vários os argumentos que você pode colocar nessa resposta. Lembrando que é uma resposta pessoal, ok? A individualidade faz bem? Não. Não. Então, trabalhar em grupo é sempre mais fácil. Você consegue ter mais facilidade os problemas. Pronto, acabamos a aula? Sim. Assim, nós acabamos a revisão de história também. Tchau, prof. Tchau. Até amanhã, meus queridos. Não, depois eu converso com você no péssimo estágio. Não, Miguel também. Eu gostei do que você esqueceu na... escrevendo as lições de matemática e português. Só que sempre a mesma frase, mas foi na... Acredite em seus sonhos, prof. Isso mesmo, Enzo. Legal. E eu gostei muito de ver você na minha aula, tá? Fiquei muito feliz, quero que isso se repita. Pode deixar, eu vou ficar... Tchau, prof. Tchau, tchau, meus queridos, minha linda. Melhoras para você, tá? Obrigada. Toma um sorvetinho, o sorvete ajuda.